Os autores dessas obras que estão aqui, que eu já mostrei, né, no outro vídeo, todo. Tanto aqui, seu José Neto, e seu Renato. Escultor José Neto. Sim, é escultor José Neto. Pronto, olha aí. Pronto, olha aí, Matheus. Vocês são artistas locais, pelo menos, né? E nós estávamos saindo, aí o Matheus disse: olha ali, rapaz, a obra de arte ali, tudo aqui. Então tá aqui os artistas. Olha lá dentro, lá se peça lá dentro. Esse é o Zé Beto. É isso aí. Vou dar uma saidinha, mas depois.